cara quer trabalhar, fazer sabadão, curtir, fazer churrasco, ali andar de motocross, dar Gostou, né? Ah, cara, coloquei logo minhas filhas dentro do helicóptero. Foi as primeiras duas cachorras de perus a andarem de helicóptero. Vai, charme. A gente tá no Guinness. A favela venceu, né? Apresentar para vocês a HQT Race 2021. Devia ter colete, né? Eu acho que está apresentada a equipe HQT. Essa aí não tava no script, Não, eu lavar a boca, Vitor. A gente tem na boca. E aí,